Boa noite, família linda. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje, mais uma vez, estamos aqui para gravar esse vídeo. Primeiramente, agradecer nosso Senhor. Obrigado, meu Deus, por essa oportunidade de gravar mais esse vídeo. E agradecer a todos vocês. Um grande beijo a todos. Muito feliz com tudo, meus amores. Boa noite, gente. Tudo bem com Vamos vocês? fazer o quê, Sarinha? Nós vamos fazer uma receitinha que é: misture leite condensado com a polpa do maracujá e se surpreenda com o resultado. É bateu, gelou, tá pronto. Não é isso, não? Isso mesmo, meus amores. A gente veio compartilhar com vocês uma receitinha prática, fácil, rápida, econômica e muito saborosa, gente, porque só vai coisa gostosa. Comenta nos comentários, vocês gostam de maracujá? Com apenas um maracujá, a gente vai fazer essa maravilha. Rápido, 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 rápido. Então vamos lá. Aqui a gente tem uma lata de leite condensado. Aqui a gente tem a polpa de um maracujá, né, Sarinha? Aqui a gente vai colocar no liquidificador, tá, pessoal? A gente vai colocar o leite condensado. Pronto. Vamos colocar a polpa do maracujá. Vamos precisar também de 150 ml de leite. Uma caixinha de creme de leite. Gente, desculpa esse barulho. E também a gente vai precisar de 3 colheres de leite, gente. Tudo Em pó. em pó, tá, pessoal? Agora a gente vai só bater e já já a gente volta. Então, pessoal, a gente já liquidificou. Agora você vai pegar uma vasilha. Eu vou colocar nessa aqui minha. Vou ver se vai caber. Gente, agora a gente vai levar pro congelador. E quando tiver, depois de 3 horas, você deixa no congelador 3 horas. Então, a gente vai levar pro congelador e quando tiver no ponto, a gente volta para mostrar como ficou essa delícia de receita. Então, até já, pessoal. Então, pessoal, deixei na geladeira, no congelador, tá? Você deixa aproximadamente umas 3 horas. Olha como ficou. Virou essa, como é que se diz? Virou Sobremesa, virou isso. tipo um sorvete, um Mousse, o mousse. que você preferir falar, né, Sarinha? O que você quiser chamar. Gente, olha, tá super cremoso, olha. Isso aqui é os pedacinhos da semente, tá, pessoal? E sem contar que rende bastante com apenas um maracujá, gente. Olha a quantidade que deu. Porque é uma sobremesa, é um mousse, não é para encher bucho, porque isso aqui você vai comer depois que você já almoçou. É só para tirar aquele gostinho da boca, né, Sarinha? Olha, pessoal, como ficou tão servido. E antes que esse vídeo acabe, eu queria pedir o quê, Sarinha? Para você não esquecer de deixar o seu like, se inscrever no canal se você ainda não for inscrito, ativar o sininho para receber as notificações, compartilhar essa receitinha nas suas redes sociais e deixar um comentário do que você achou. Isso mesmo, meus amores. A gente gostou muito de fazer. Eu espero que vocês tenham gostado. Gente, ficou super, hiper cremoso, gente. Olha, olha. Eu tava até caçando minha coisinha de sorvete. Mas isso aqui dá de fazer a mesma coisa, né, Sarinha? Olha, gente. Super macio. E fica assim, essa corzinha Maracujá. da sementezinha do maracujá com amarelo, super. E com certeza isso aqui deve estar uma delícia, pessoal, porque aqui só foi coisa maravilhosa e saborosa. Gente, então a gente vai finalizar por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E muito obrigado por vocês assistirem esse vídeo. Muito obrigado pelo carinho de todos vocês. Que Deus abençoe a todos. Onde estiver chegando esse vídeo, o Senhor venha colocar a paz, o amor, a união em todos os corações. Um grande beijo, meus amores. Até o nosso próximo vídeo. E tchau! Tchau!